muitas perdas para ti, para mim. Já de volta com o terceiro e último bloco do Conhecer e Aprender, hoje com esse tema super especial, que é o Natal. Umas escolas trabalham essa temática, né, no contexto escolar. E quem vai falar um pouquinho pra gente é a Patrícia Moraes. Patrícia, que atividades vocês desenvolvem para que seja trabalhado? Tem uma apresentação que é feita especialmente no fim do ano, né? Como é que é feito esse trabalho? Bom, esse trabalho ele é feito primeiro com as crianças, certo? Em sala de aula. Nós iniciamos apresentando o tema para as crianças, né? A importância do Natal. A professora vai trabalhar com as atividades de papel, colagem, pintura. Algumas professoras fazem os trabalhinhos que eles levam para casa como lembranças. E em seguida começam os ensaios, né? Todos os dias a professora faz os ensaios com os alunos e no final do ano nós temos a nossa festa de apresentação para os pais, certo? Qual o espírito, o que envolve essa apresentação para os pais? O que é feito nesse momento? Bom, nesse momento a gente quer passar aquela mensagem de que o Natal, a importância do Natal, na verdade, para as crianças, né? Porque hoje a gente sabe que comercializou-se muito essa data. Então, todo pai quer ver o seu filho ali se apresentando, né? Naquele momento, tem as lágrimas. Então, é isso que a gente quer que os pais sintam de verdade, a verdadeira importância do filho estar ali se apresentando e passar aquele tempo inteiro ensaiando. Então, é o que a gente quer que eles sintam naquele momento, entendeu? O verdadeiro espírito do Natal e a felicidade de estar vendo seu filho ali se apresentando para ele, né? É justamente isso que eu ia tocar agora. O pai ver que o filho rompeu, às vezes, até uma barreira de timidez. O pai acho que se sente meio que orgulhoso, né? Qual é o retorno que vocês têm desses pais nesse momento? Ah, nós ficamos assim maravilhados, né? E agradecidos. Os pais depois mandam elogios e agradecem. Ai, meu filho era muito tímido, professora, obrigada, né? Então, assim, é o reconhecimento do trabalho, na verdade. É o retorno que a gente tem de todo esse trabalho e esse esforço da escola, das professoras. Esse é um momento também para aproximação dos pais com a escola, essa interação, porque eu sei que é desenvolvido um trabalho durante todo o ano, não só nesse momento, mas também pode ser considerado um momento de confraternização da escola com os pais? Com certeza, porque no decorrer do ano a gente sabe que tem aqueles pais que devido à correria do dia a dia, né, muitas vezes querem estar presentes nas datas comemorativas e não podem. Alguns até estão viajando. Então, no final do encerramento, a escola aproveita para trazer a família para dentro da escola, né? É uma festa onde todo mundo pode participar, pode vir o pai, pode vir a mãe, a avó, a tia, entendeu? Então, é um momento em que a família realmente pode inteira estar participando dessa festa, né? Desse momento e vendo o desenvolvimento da criança. E essa festa, ela já aconteceu, né? Esse momento de confraternização. E como é que foi o resultado? Lindo, né? Era de se esperar, uma festa linda, muitos pais participando. Nossa festa aconteceu dia 30 de novembro, lá no Teatro Direcional, certo? E assim, foi muito gratificante pra gente. Como eu falei pra você, teve todas aquelas lágrimas, né? E todo mundo saiu muito satisfeito, as professoras fizeram um excelente trabalho. Isso é muito legal. O Natal, ele traz isso. A comunhão, a solidariedade, a parceria entre escola e família é uma grande oportunidade para que haja esse momento importante, né? Eu agradeço sua participação aqui, Patrícia. Eu agradeço, em nome do Agnus Dei, eu desejo um Feliz Natal a todos. Bom, eu também, mas antes, o programa não acabou, não. Você sabe que todo o programa nós temos o nosso quadro Lição de Casa, que hoje tem uma dica super especial para você, então não sai daí. Traçar objetivos para o novo ano exige diálogo com seus filhos. Por isso, conduza um bate-papo leve e sem imposições para que ele se sinta à vontade na criação desse planejamento. Proponha ao seu filho uma avaliação de tudo que ele fez de positivo e negativo e onde ele pode melhorar para o novo ano que chega. Definir horários de estudo e lazer também são importantes. Por isso, converse e respeite o horário de preferência do seu filho, deixando claro que a responsabilidade é com o horário definido.
Cria um ambiente de socialização e interação em família através de jogos de tabuleiro ou dinâmicas. Isso manterá o bom relacionamento e união. Leia para o seu filho histórias divertidas e presenteie-o com livros que ele goste de ler. Isso trará estímulo e interesse pela leitura. Não prometa dar presentes ao seu filho pelo desempenho escolar. Isso dá ideia de recompensa. O ideal é elogiar e fazê-lo entender que o benefício maior é dele. Para isso, você também pode agradá-lo, mas sempre após o bom rendimento. Nesse clima de paz, amor, solidariedade que o Natal nos proporciona, que eu vou me despedindo de você hoje. O nosso programa vai ficando por aqui, mas você sabe que você pode nos encontrar na internet através da nossa fanpage, facebook.com/conhecer e aprender. Lá você pode estar contribuindo conosco, deixando as suas ideias, inclusive para programas de 2014, gente. Você já pode estar interagindo aí conosco, dando a sua ideia, deixando a sua sugestão de pauta, de matéria, para a gente estar abordando aqui no programa. Nós também temos os nossos canais de vídeo, que é o youtube.com/canal AmazonSat e também o site amazonsat.com.br. Lá você acompanha toda a nossa programação. Mas para você ter um acesso mais profundo, você sabe que nós temos o aplicativo AmazonSat, que você pode instalar no seu celular Android ou com tecnologia iOS, no seu tablet, para você estar acompanhando a nossa programação de onde você estiver. Isso mesmo, o nosso aplicativo proporciona para você a nossa programação ao vivo, além de notícias e vídeos dos nossos programas. Eu vou ficando por aqui, mas na próxima semana você sabe, tem mais Conhecer e Aprender para você. Tchau, tchau. Steve.